Boas, malta. Luís, vou mostrar uma pequena dica. É uma pequena dica básica para quem quiser fazer as coil twisted. Há quem use brinquedos, mas eu, como não tenho, estou a usar um método que eu vou-vos passar a explicar. O que é que vai ser preciso? Quental, alicate de corte e dois alicates de pontas retas. Pega-se. Ah, e uma caneta. Pega-se num bocado de Canton. Corta-se. Agora estica-se um bocado de Canton que acabamos de cortar. Estica-se para ele ficar bem esticadinho. Assim. Agora com um alicate só, juntamos as pontas, juntamos as pontas pegamos na caneta, convém nestas canetas que têm assim estas cenas, pois vê, para meter no bolso, o caralho. Canetas que têm assim esta parte. Metemos assim o cantal assim, com o alicate esticado e só roda a caneta. Roda-se com a caneta, vai-se rodando assim. Tomar um bocadinho, claro que fosse com branquinho era mais rápido, mas eu, como não tenho, é à mão. Como podem ver, já está ficando enrolado. Aí, o quintal que eu estou a usar é o 0.3. Também já experimentei fazer com o 0.4, também dá. E pronto, como podem ver, já está enrolado. Agora chega-se aqui, corta-se as pontas. E pronto, como podem ver. Está enrolado. É isto. É básico. Espero ter ajudado alguém. Sei que muitos já sabem fazer, mas quem não sabe, fica a dica.
mais umas nuvens só para acabar. Como podem ver, este aqui já está feito. Bora lá. E pronto, é só isto. Espero mais uma vez, como disse ao caso, que tenha ajudado alguém. Abraços e vê pronto.